sorria, que Deus acabou de te dar um novo dia. Olha na janela essa vista linda, mais um recomeço do jeito que cê pedia. E o pai sempre te ouvia. E na madrugada que a lágrima rolou, perguntei pra Deus, será que eu sou merecedor de ter uma panameira? Os bicos vai pensar besteira, mas pode tá pesado, a humildade prevalece. Como todos os gigantes, os pequenos também crescem. Desde a primeira batida